Então era isso aí, né, Thiago? Acho que ficou claro alguns pontos, mas deixa eu abrir aqui o trade. Deixa eu ver só um minutinho. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se estou compartilhando a tela aqui. Tá vendo tudo? Confirma aí que apareceu o trade aí. Porque às vezes quando troco de uma tela para outra, às vezes interrompe o compartilhamento. Os pepino aí do Google, tá? Beleza? Ah, então vamos fazer assim, ó. Agora vamos rodar o replay de mercado. Vamos fazer um bate-bola junto aqui. Tá com o teu trade aberto, hein? Aí tu vai aqui então, ó. Replay de mercado e vai ter uma outra opção além dessa daqui, ó, iniciar cotação, vai ter uma iniciar reprodução de sinal, coisa assim. Clica aí para rodar porque vai mudar esses itens aqui e a gente já vai se falando. Isso. Eu vou fazer assim, essa parte aqui, ó. Peraí que meu OBS aqui. Tô gravando minha tela, tá? Mas eu tá só com meu áudio. Aí eu vou ver aqui, né, se der algum sinal positivo aqui. Se eu me der bem aqui no replay, eu vou publicar talvez no meu canal, tá? Mas aí só com meu áudio, tá beleza? Aí já fica lá o registro também, né? Eu gosto de ver até. Sabia que até eu mesmo vejo meus vídeos depois? Pra ver se eu não falei nenhuma besteira. Você tem que corrigir. Certo. Tá, beleza? Ah, abriu, então vamos fazer o seguinte, vamos pegar. Tu baixou todos? Não. Eu tenho do dia 31 até o dia 10. Eu não peguei todos ainda. Todos os arquivos, né, do repositório. Foi de bola isso, né? Até. Só, tá, tu tem trade também, né? Porque senão, que nem tinha mostrado lá, né? Tem uma outra forma de fazer um teste de um replay para simular mercado ou com planilha, mas aí aquele outro naquele outro programa, né, na K3. Mas tem aqui o trade, tem o trade também. Vambora, vamos ver um dia aqui. O contrato ele começa no dia 31, né? Então só um pouquinho, tomar um, eu tô tomando um chazinho aqui, tá? Vamos, escolhe um dia aí. Claro que não seja sexta-feira passada. Se não me engano, dia 31 foi o início do contrato, foi a rolagem. Tu então, também não escolhe um dia 31, porque início de dia é. Dá uns movimentos meio atípico. Acho que não é bom pra gente tentar entender os movimentos, né? E também nem a primeira sexta-feira do mês. Nem eu te falei naqueles de notícias, né? Quando a gente falou de notícias, de quando operar ou não operar, isso aqui é aquele dia que eu comentei do payroll, né? Um dados americano. Esse também é um dia aí que não é bom para operar, tá? Talvez operar depois das 11 ou só à tarde, se sobrar um pouquinho, alguma coisa de movimento. Mas é porque aí o início da manhã, depois das 9h30, é loucura, tá? Dia 1, dia 2, qualquer. Dia 2 então. Então aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho dia 2. Tem. Tem também. Ó, então vamos tentar rodar junto, mas aí tu vai acompanhando. Pode ter um pouquinho de delay, tá? 3. 1, 2. É, e clica junto. É, aqui ó.
No três, tá? Um, dois, três. Não, ele fica em branco assim mesmo, tem que esperar carregar, tá? Então vamos lá, enquanto ficar carregando, pode. Vamos fazer meia, talvez uma meia hora, tá? Abertura, para não se estender muito depois o vídeo. Talvez eu dê uma editada, vou cortar algum ponto ou outro, se ficar muito extenso. Mas enquanto vai carregando. É, tá carregando. Ó, o meu já começou a carregar. Então deixa eu rodar. Vamos lá então, dia 2, estamos falando 2 de agosto. Com a minha planilha aqui já aberta. Então, vamos ver aqui que teve dia 2 de agosto, né? Então, vamos imaginar que a gente está no dia 2 e o que aconteceu no dia 1º, então. Deixa eu pegar aqui, ó, no meu dia 1º. Cara, eu não costumo compartilhar a planilha, não, tá? Mas depois a gente conversa. É, cada um tem que ter a sua forma de registrar os dados, tá? Pegar dados prontos dos outros não. Até compartilha, não tem problema, tá? Mas é que não tem o mesmo valor a pessoa que monta e cria sua planilha, né? Então, vamos pegar o dia 2. Então, no dia 2, vamos olhar o que aconteceu no dia 31. Vamos olhar no gráfico também, né? Acho que é a abertura, o fechamento. Abrindo 43, fechando 45. Máximo e mínimo 49 e 26, ó. Vamos olhar aqui, ó, deu 22 pontos de oscilação, máximo e mínimo, tá? E o ajuste aqui, então o fechamento a gente vai pegar no gráfico, tá? O fechamento a gente pega no gráfico, mas o ajuste não. Vamos colocar no o gráfico. A VWAP eu coloquei um indicador, vou te mostrar ali, um indicador de VWAP. Então, ponto importante, 31,37. 37, então. É o ponto que a gente vai marcar no gráfico. E vamos olhar o calendário econômico também. Vamos ver se tinha alguma notícia naquele dia lá. Dia, calendário econômico. Dia 2 de agosto. Tá, aqui. Notícias, notícias. Ó. Então aqui, ó. Umas 9h15. Ah, mas a gente não vai chegar até 11h30, tá? Mas aqui, ó, nessa hora também dá uma movimentada legal no dólar, tá? E também perto das prévias da Petax também. Mas isso vai ser lá pelas 10 horas, tá? Então não sei se a gente vai ficar operando até as 10, tá? Vamos ficar esperto aqui, ó, 9h15. Então, 9h15. Nosso ponto de alerta e 31,37. Vamos lá pro trade aqui. Daqui a pouco vai começar a abrir o leilão, tá? O dólar, vou colocar os 5 minutos. O que eu tenho de indicador aqui? Eu tô com o pivot point, mas é VWAP. Ó, até pra ver que até os meus candles aqui, ó, é sem cor, tá? Até porque a gente não vamos usar o gráfico como um auxílio, né? Um auxílio visual, um auxílio espacial para saber onde é que a gente está situado no tempo e espaço. Eu vou colocar aqui a 31,37. 31,37. Ó, bem perto da VWAP aqui, ó. A VWAP fechou aqui. Ó, tá vendo? 36. Ih, fechou VWAP com ajuste, ó. É região, né? Não é assim no ponto, no bit exato, 31. Eu coloco 31,37, primeira casa, isso que importa, né? Então aqui, ó, então vou colocar outra linha. Eu tô nos 5 minutos, tô. Então vamos. Acho que o trade não dá para colocar nome aqui, né? Editar a linha, deixa eu ver. Data, valor. Eu gosto de deixar o ajuste em azulzinho, tá? Vou deixar em azul. E vamos traçar alguns suportes e resistências aqui. O pivot point já é, por natureza, né? Pontos de suporte e resistência, tá?
Vamos pegar aqui gráfico de 5 minutos. Aqui já dá um dia. Vamos marcar muitas suportes resistências, tá? E essas suportes resistências que eu estou marcando, eles vão trocar ao longo do dia, tá? Vão trocar. Então aqui vai dar uma máxima, uma mínima. E fechou. Vou marcar aqui esse aqui. Esse ponto de máxima que deu uma inversão está coincidindo com a mínima ali dessa marcação do pivô. Vou pegar mais um outro aqui. Aqui, ó, onde o preço navegou bastante aqui, né? Brigou bastante aqui também. Vou marcar esse fundinho aqui também, porque ele chegou lá, né? Alguém bateu até lá, não teve contrapartida e vou ver subindo. Dá para marcar esse aqui, ó. Esse aqui ou esse aqui, mas tá muito próximo dessa região, tá? Vou marcar só aqui então, ó. Essa mínima aqui. Porque quando deu o respiro do pivô, alguém veio e arregaçou aqui para cima, né? Alguém não. Veio um fluxo, né? E arregaçou para cima e puxou lá para cima. Teve gap, teve. Tá marcando quase um pivôzinho. Tá, legal. Vamos ver o que mais aqui que a gente tem para ver. Dá para ver aqui uma. Que a gente está em cima de uma linha de tendência, né? De alta, tá formando uma linha de tendência nesse tempo menor aqui. O preço veio aqui em cima, bateu nesse suporte. Vamos cuidar, né? Se ele abrir por aqui, né? É um ponto de resistência. Podemos pensar numa vendinha, tá? Ó, já abriu acho o mercado aqui. Um pro minuto. Um minuto. Bora lá. Deixa correr um pouquinho. Ó, vou deixar a tela assim. Um de novo com 5 aqui, ó. Ele abriu já com gap lá em cima, ó. Aqui no suporte. Perdão, uma resistência. Vamos só para não perder aqui. De 10. Cinquenta com 49. Vamos chamar uma venda aqui. Porque ele já abriu lá em cima, né? Perto no daquele ponto de suporte e resistência, perdão, de 5 minutos. Ele acima do fechamento, acima da VWAP, acima do ajuste, pode dar uma. Não pegou, ó. Vou arrastar aqui. Não pegou a venda. Ele tá indicando uma tendência de alta, né? Pode dar uma esticada pra cima. Vamos. Se é pra ter um viés inicial, eu vou ficar batendo com esse aí. Mas o ajuste tá muito longe, né? Ó. Nem sempre busco ajuste. Teve uns dias aí que quase nunca buscou. Eu não lembro aqui, ó. Olha o VWAP. Aqui o volume profile, o VWAP, o volume de price. Tá sem assim, direto, tá? Não tô olhando direto. Se aparecer, vai aparecer aqui no TT. Os diretos. É, tem que dar espaço aqui, ó. Tu vai dando espaço. Eu. Tem um desses que é o agrupado. É o negócios agrupados. Aí eu olho a ordem original só. Isso aqui também. Só que tá filtrado acima de. Vamos olhar aqui. Ó, não pegou de novo. Vamos agredir. Tô fazendo uma venda ASC que tô apregoando. No 48. Então tem que vir uma compra, né? Uma agressão de compra, só que tá saindo venda aqui, ó, no 48. Venda, venda. Até veio um 48 aqui e não tá pegando, ó. Vamos. Eu tô acreditando na venda. Vamos fazer o seguinte, ó, vamos vender direto aqui, ó. Pra não perder a venda. Então como eu agredi o mercado aqui, ó, eu saí vendido, né?
no 47, tava 47,5, né? Tava, o spread tava 47, 47,5, 40. 47,5, 47. Eu peguei e bati, né? No preço tava em negociação, ó, agora podia ter pego, né? Mas faz parte, às vezes quando, como a gente sente que o movimento é de queda, a gente não perder a entrada, entra mercado mesmo, né? Stop de 3 pontinhos nos 50. Podemos fazer uma saidinha aqui, é só para fazer um caixa rápido, tá? Deixa eu brilhar um pouquinho. Deixa um ponto. E a saída total aqui em cima dessa suporte. Vamos ver se o mercado aqui tá ajudando, né? O que a gente tem aqui no qual eu tô fazendo uma vendinha. Apregoaram bastante aqui no 47, ó. Ordem de compra aqui. Só que o book deu uma inflada aqui pra cima, ó. Assim, 50, 59. Focusar comprador, acho que ainda deu uma ruim, mas tudo bem, stopzinho. Vamos administrar ao longo do dia, tá? Se der, ó, rejeitaram aqui, ó. Começou a dar venda aqui, batendo 60. Acho que está pra venda. Garantir um pontinho pra fazer começar a melhorar o médio, tá? Vamos ver. Olha aqui o VAP aqui, já começou a formar uma zona aqui de negociação intensa que teve aqui na abertura. Tá começando a fazer nova mínima. Sem olhar o gráfico, né? Tá lá, fez uma nova mínima. Vou deixar alterar o stop para 3 aqui. Aqui também. Vamos ver se pega e volta lá, tá? Não. Não tá muito agressivo, não. Tem uns lotezinhos vazios aqui, ó. Uns gap aqui do. Esse é o agrupado. A mesma coisa que tá no teu Doom aí. Se tu olhar, bater o Doom, ele mostra o livro de preço, né? Esse aqui é o livro de ofertas, tá? Tem vários níveis, tá? Mas eu tô filtrado só os maiores de 20. Se tem alguém que colocou no book lá 20 contratos do cheio e destaque de acima de 25. Não, destaque de acima de 50. É, tá aqui, né? Vamos ver, né? Vamos ver aqui. Pode ser que ele só fez uma mínima e vai lá fechar. Tá formando um pivô aqui, né? Vamos olhar os 5 minutos aqui. É. Olha, formar, fez um pivôzinho. Pode querer ganhar força pra subida, né? Podia visitar esse suporte antes, né? Começou a encher o Q-book pra baixo, ó. 200. É, ó, no VAP ele normal, né? Ele veio pra cá, ó. Ele veio pra cá, ele começou a dar uma. Brigou. Aí ele visitou aqui, foi até o 46, fez nova mínima e voltou aqui pra essa zona, né? Que é uma zona de valor, tá? Pro preço, né? Porque aqui a gente tá tendo muito negócio ainda.
É normal que ele vai querer revisitar essa região aqui, ó. Nesse momento, né? Então ele não pode ganhar aqui o 48, 48, 50. Poder até baixar o stop aqui, porque se ele visita essa região aqui pra mim, eu já tô vendo que ele vai querer. Querer dar uma puxada pra cima, tá? Eu não vou pagar pra ver. Vou baixar até um pouquinho aqui, porque aí eu, se o stop vier, vem menos, tá? Não, agora sim, tá com 3. A gente vê começar o fluxo de venda. Vou fazer o seguinte: vamos bater 7 aqui pra ficar com a mão cheia. Que vai dar um rompimento agora. Vamos ver fluxo. Tem lote pra aqui pro 45, mas tem pouco lá pra baixo. Se romper, vai romper, mas não vai. Ninguém vai. Eu acho, né? Eu acho. O mercado a gente não tem certeza, né? Então aqui, ó. 46. Tem um 45 aqui, ó. Eu tô querendo voltar pra venda. Eu vou vender. Se pegar aqui, vamos ajustar o stop, tá? Ó, aqui já começou a formar aqui um suporte de volume de negócio. E não tá pegando, né? E vamos. Vai cair, a gente não vai pegar nossa ordem. Olha aqui, ó. O stop, né? Se vier uma puxada alta. O 43, 45. Vamos colocar aqui, ó. Vou melhorar de novo, mas vamos baixar um pouquinho. E a saída aqui na bem em cima do suporte, tá? Melhor aqui, ó, em cima do pivot point, tá? Essa linha aqui é do pivô. É que tá o ajuste. Então ele pode querer visitar o preço lá, né? Vai dar um sentir um pouco essa resistência, tá num ponto próximo aqui de duas resistências aqui. E depois querer visitar o suporte e também a VWAP, né? VWAP do dia anterior. Vamos ver, né? Ó, aqui, ó, acho que as ordens grandes, né? Acima de 15. Eu até esqueço. Acima de R$ 100, acima de 20, tá? Ó. Se ele pegar essa aqui, eu vou puxar já o stop pro preço e pagar pra ver, tá? Olha aí, ó. 100, 100zinho, 100zinho. Ativa. Duas tomadas aí, 200 contratos. 46. Mas 46 já virou vendo para vendo, já baixou aqui, ó. Vendedor já. Ele comprou no 46 aqui, a ativa vai ficar ruim. Tomou 200 e já virou vendedor lá em cima, né? Não. Não acompanha. É só isso aqui, eu deixo pra ficar olhando. Ah, quem é que tá. Quem são esses caras aí que tem mão grande aí? Só pra ter conhecimento de mercado, tá? Saber nome de corretora. Mas o resto, ó, não tem nenhum nome de corretora. Até nem. Eu não acompanho. Não acompanho. Tem uma função aqui que é ver ranking. Tem algum lugar aqui, ó.
Olha aqui. Tem algum lugar que tem o rank, tá? Mas eu não. Nem sei onde é que é. Mostra o ranking do. As pessoas. Os maiores comprados e os maiores vendidos do dia. Vamos lá. Tá meio gozado esse VAP aqui, hein? Começou a formar agora um suporte no 45 aqui, ó. Vamos puxar um pouquinho pra cima, tá? Porque estão começando a brigar aqui e não estão querendo romper. Se romper, vai até lá embaixo, mas. Vou colocar um no bolso, né? A gente entrou no 47, vai pegar um pontinho e meio. Ó, pegou, tá bom? Melhor que nada, né? E vou baixar o stop. Stop tá no preço agora. Agora se voltar e deixa rodar, porque tá meio lentinho o mercado. Olha aqui, ó. Até em replay, né? Até em replay os caras vê, o cara a gente move, o preço cai. Até no replay acontece isso. Que parada, hein? Lembra que eu tinha deixado no 47? Tinha deixado no 45. Ó, saiu. Tá bom. Aqui é a VWAP, ó. Agora a VWAP sim, ela mudou, né? Mudou o perfil dela, tá aqui em cima. Tá rolando uma defesinha aqui na VWAP. Ainda é início de pregão pra ganhar força, tá? A VWAP, tá? Aí teria que avaliar quantos contratos foram vendidos, que eu ocultei aqui, né? Dá pra colocar quantos negócio no dia, mas. Aí é um perfil de estratégia de cada um, né? Da leitura de mercado de cada um. Mas como ele tá aqui na. Tá em cima da VWAP, tá visitando a VWAP, dava pra arriscar uma venda, né? Mas eu não sei se ainda, porque ele pode dar uma esticada e voltar, né? Uns 5 minutos. Tô achando que vai perder, hein? Você vai pegar a venda, vendinha. Stop curto agora, tá? Bem curto para não sair muito ruim aqui. Vou colocar o stop bem aqui no 47, 48, dois pontinhos de stop para se pegar. Porque ele pode querer dar uma fisgada lá em cima na VWAP lá. Pra cima. Ah, foi no risco, tá? No risco 46 o ajuste está longe, é. Para querer buscar o ajuste, se eu peguei o ajuste certo, tá do dia certo. Olha, são 10 pontos. Quem quer acreditar no ajuste aqui, ó, vamos deixar aqui então, ó, né? Deixa lá o 10. Mas eu vou. Quando eu comecei, tô testando saídas parciais, porque eu ficava nessa, né? Ah, se eu sair na parcial. A gente fica com a impressão, não, a gente sai com menos, né? Do que com a mão cheia, né? Mas a gente não fica com aquela sensação que perdeu, sabe? Que entrou na operação e tomou um loss. Nem que seja. Tá pagando a corretagem, né? A oscilação de ontem, do dia inteiro, foi 22,5, né? 22,5. Então não vamos esperar muitas esticadas aqui. Esperando que a gente vai pegar bem a cabeça, encabeçou no pivô, né? Então. Aqui já vai dar 3 pontos, ó. Não, a gente entrou aqui, né? Mais ou menos 2 pontos, então. Uma saída aqui no 43 tá mais que bom, velho. 2,5 pontos de scalp.
Aqui, ó, os caras estão chamando lá em cima, lá no 48, ó. Tem muito mais lotes lá, né? Quem quer tá precisando de lote, não vai querer tomar vários níveis, né? Diferentes níveis de preço. Tu pode tomar a quantidade cheia no nível de preço só, né? Isso, porque senão piora o médio. O cara vai piorando o médio ao longo do dia, né? Deu um pontinho, ponto e meio. Aí, o que que eu falei, né? Agora esvaziei o buco pra baixo, né? Vamos tentar sair no preço aqui. Então, não gostei. Não gostei. Direto. Cross é direto aqui, ó. Mas é um diretinho curto, ó. 5, 5, 5. Oscilou pouco aqui, foi 6 pontos, ó. Só 6 pontos de máxima e mínima. Pouco, né? O mercado tá uma onda muito volátil, né, ultimamente. Cenário de política, tá. O que dá pra ver também é. Antes de abrir o mercado, o panorama geral global, tá? O que aconteceu no mercado da Ásia no dia anterior. Aí dá pra ver aquelas notícias que tem no YouTube lá do. Tanto da Clear, lá do Rafael Figueiredo, ou da Flash Trader, lá do filho do Felipe Freitas. Ele dá um panorama legal do que aconteceu com o mercado no dia anterior. Ele não disse o mercado se o dólar vai cair, se vai subir ou vai descer, porque ninguém sabe, né? Mas ele já acaba já formando aí criando uma leitura do que pode acontecer. As outras moedas, né? Se não ganharam valor ou não. Ó, depende do seu no preço, ó. Foi lá visitar aqueles lotezinhos lá em cima, no 48. Tá? Não, na real não tem como saber que ia subir, né? Ter lotes não quer dizer que vai chegar até lá, porque podia ter lote escondido aqui na venda, né? Perdão, na compra, né? A gente tava vendo pouco lote, mas quem agredisse a compra, se o vendedor ficasse vendendo, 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 a gente podia não enxergar, mas já apareceram uns lotes que não tinham antes, né? Mas os caras estão comprando, ó. Estão comprando. É 25, 80. E o viés foi aqui, ó. Vamos olhar de novo. Nossa, é de compra, né? Não, a gente nem marcou ponto pra cima, né? Vou marcar agora aqui, vamos ver se dá tempo. Marcar algum pontinho ou outro de interesse aqui, de máximo, pra gente buscar além do ponto de pivô, tá? Ó, coincidiu aqui, ó, esse suporte com o ponto de pivô. 49. Não vou nem marcar, vamos deixar os pivôs, tá? Pivôs. Ponto de pivôs. Um minuto. Mas é que ele tá. Olha, ele entrou num. Só falta entrar no caixotinho, né? E a gente vai passar o dia inteiro encaixotado aqui. Não, pegar uma corretagem barata, né? Não, sai dessas corretagens de R$ 1, né? Pelo amor de Deus.
Aí compensa fazer várias operações no dia, né? Ó, mas o fluxo tá pra compra, ó. Vamos comprar junto aqui. Sim, o gráfico só mexe quando sai negócio aqui no Times in 3. Só que eu tô olhando o dólar cheio, ó. O dólar, o. E no gráfico e aqui no, na boleta day trade, eu tô operando o WDO, que é do mini. Vai acompanhar, só que. Vamos olhar aqui. Deu ruim, hein? Comprei num suporte, uma resistência. Eita, nós. Também nem viu, né? É, então ele fica oscilando aqui, ó, porque na real do Times in 3 do Mini tá trabalhando, né? Os robôzinhos estão lá trabalhando. Só que o do cheio às vezes ele fica parado, né? Por isso que tava mexendo aqui e aqui não tava mexendo. Tô conversando aqui, esqueci o stop. Stop em 3 pontos. Se der ruim, tenta zerar antes, tá? Zera antes no desespero. Aqui é stop só de segurança. Até aqui, ó. Então, 54 não tem, ó. 55. Saindo 52 aqui. 48, pegar dois pontinhos aqui na parcial. Stop de venda de 7, né? Dois pontinhos. Tem aqui, ó. Se alguém tomar 50, 49,5, ó, e querer arriscar no 50, pode pegar um pouquinho nossa hora, né? Tem bastante lá, ó. Teve notícias 9h15, mas tu viu que nem oscilou, né? Nem oscilou o mercado aquela notícia lá. A notícia das 9h15 era três tourinhos, ó. Mas aí fez cosquinha aqui no mercado. Podia sair 49, 100 dela. Sair com meio. Eu coloquei assim, aquela sensação de bater e. Sei que o Profit tem um lance aqui que não pegou. Que a nossa ordem que tá no book, ele mostra onde é que tá a nossa ordem aqui. Não sei se o trade na conta real tem isso. Eu sei que a gente pode navegar no book aqui, ó. Ah, minha ordem tá ali, então. Ele tá, olha onde é que ele parou. Parou em cima do suporte. Jesus, em cima da resistência.
Comprei no 48. Vamos levar um pontinho, hein? Já puxei pra baixo de novo, né? Começaram a bater, mas o book não tá considerável aqui, né? Vamos levar um pontinho então. Vou levar 10 aqui porque eu acho que vai. Tá estranho, ó. Tá batendo no suporte, não. A resistência não venceu essa resistência. Tá fraco aí, um dia aí. É um dia bom, né? É um dia de paciência, tá? É um dia de paciência. Que eu vim descendo, né? Vim lá dos 50. Se ele perder a VWAP aqui, eu vou preparar zerado. É. Mas eu vi que começou a cair aqui, ó. Esperar um pouquinho, né? Vamos esperar aqui, ó. Que ele se encaixotou, né? Ó, se encaixotou. Os caras começaram a encher o book pra cima, hein? Até lá a resistência de novo, lá no 49. Bateu aqui embaixo. Vamos fazer um trade de caixote aqui, né? Vamos comprar na mínima, vamos ver se ele vai chegar até lá em cima, tá? Vamos apregoar aqui. Mas não vamos agredir, tá? Porque se vier, dá pra dar uma estopada curta aqui no 43, né? Comprando 100, 95. Sai cheio, tá lá no 49.
É, não decidiu, não decidiu se quer ir pra cima ou se quer ir pra baixo, né? Meu medo agora ele tá formando esse pivô aqui pra bater na VWAP e cair, né? Aí tamo marrom de novo. Mas tão comprando, ó. Quem tá com mão cheia que tá comprando. Uma batida aí, cinquentinha. O banco tá vazio, né? Deram, queria bater isso. Ah, vamos esperar, né? Agora que eu entrei. Pode ver que lá até bater uns 50. Não, o nosso alvo tava lá. Vamos segurar o alvo. Vamos se precipitar, né? E aí vamos melhorar nosso caixinha aí. Tá na VWAP, ó. VWAP. Na resistência. Não, vou fazer parcial. Se quiser pra fazer uma parcial de 9 aqui, ó. Só pra gente continuar vendido, tá? É, comprado, perdão. E a gente deixa um contratinho pra pagar pra ver o que acontece. É, aqui ó, tem gente que diz que curte, né? Se dá tri bem caixote aqui, ó. Olha só isso aqui. Caixote é aqui, ó, entre uma consolidação, né? Subir. Praticamente bateram mesmo a mesma região. Eu tô apostando que vai no calibre 49, né? Só que tem uma hora que isso aí rompe, né? Rompe e vai para algum lado, né? E às vezes quando ele testa um rompimento, mas tem vezes que o rompimento vem com força, né? E o buco tá cheio lá para cima. Dois pontinhos. Tá ficando a ver o ar, tá vendo? Vou colocar um dinheiro no bolso aqui, ó. Vou esperar aqui pagar um ponto aqui. E é que não se decide, né? A gente tinha que ter pego aí o dia de payroll, né? Ó, sem vergonha. É sempre assim, né? A gente sai da operação, o negócio começa a andar. Não, deixa correr um contratinho. Ó, stop gain, ó. Meio ponto acima da entrada. Se der ruim, vamos pagar a corretagem pelo menos, tá?
Só que se rompeu 49, para querer buscar aqui, ó, 50, 55, fazer nova máxima, vamos entrar de novo na compra, tá? Ainda não. 40, 59. Ó, começou a ter defesa aqui forte, ó, da venda, ó, tô vendendo. Por isso que não dava pra entrar no rompimento, tá? Quando der, bateu. Começaram a defender. Aí, ó, estão vendendo, vendendo. O Bradesco está defendendo. Tentando encontrar parceiro na defesa. Estão defendendo. Sei lá, o que que houve nesse 49 aí? Não estão deixando passar o 49. Comprou 45, 55. Vamos comprar agora. Comprar mercado. Sai lá no pivô, ó. Com 7 aqui. Sei que eu tô com 11, tá? Deixa pra lá. Tem lote lá no 55, 50. Aí, até 65. Ele tá fazendo preço médio, né? Médio pra frente, então tá dando esse valor quebrado. Eu tava com um, entrei no valor quebrado aqui, ele fez um médiozinho. Como não encerrei a operação, né? Tava com um comprado lá embaixo ainda. Olha aqui como encheu aqui, ó. Aqui também, né? Defesa aqui de 95. Ó. Por isso que não dá pra olhar. Olha aqui. O cara fica seguindo o player, ó. A UBS vendeu 95, depois o UBS comprou 45. Ela não é a mesma, ó, não é a mesma pessoa, né? Então a gente fica criando esses viés aí. Então eu tô comprado em 4. Vamos puxar o stop um pouquinho. É, mas não tá bom ainda esse stop aí. Pode voltar. Vou colocar a saída aqui lá no. Naquela outra resistência lá. Vamos vender 3, desovar 3 aqui. Esse verdinho é o ponto de pivô, tá? Vou comprar 52. 2 pontinho e meio. Tá bom, né? Vou pegar 2 pontos aqui, ó.
Mercado lento, devagar, dois pontos é luxo. Vai. Vamos colocar, trocar para um aqui e deixar o trade correr. Ah, violetinha. Fez por vir uma tomada aqui, alguém vai. Ó, 185, acho que vai dar ruim. Quatro que tem lote, ó. Tem 54 só, meio pontinho. Não sai no preço. Tá vermelho, ó. Tomamos um stop cheio, né? Ou foi 2,5 pontos, não lembro. Fizemos duas parciais, né? Acho que não tá rolando não. Saiu um diretaço aqui de 200. Ó, tá ficando azul, tá azulando. Sei com o nosso um pontinho. E aí vamos ter um contrato para administrar e deixar rolar, ó. Troca para um. Vamos ver se vai andar um pouquinho. Para mover o stop de um contrato, tá? É, vamos fechar. Aí a gente fecha já aqui, tá? Tá tarde já. E vamos deixar rolar aqui. Stop gain já, tá? Stop gain de um pontinho e meio, ó. Começou a trocar lote aqui, né?
vitamina D3 começa a ficar piscando, né? Só começa a ficar agitado, né? Sabe se compra, se vende, se vai, se defende ou não. Tá louco pra fazer a nova máxima aqui, ó. Passando, tá rompendo, ó. Rompendo a resistência. Pode querer voltar aqui ainda e vai pegar nosso stop, né? Nosso stop gain aqui. Stop gain. Pegar a ideia aqui, fechou. Eu vou cortar aqui a gravação aqui, mas a gente, vamos continuar nosso bate-papo mais um pouquinho, tá? A gente vai se falando aí, só.